aí, pessoal, aqui falou o Elijo, galera, é e dessa vez estou aqui no GTA V Online, trazendo mais um parkour, hora do show, porra, e vamos que vamos, tô aqui com o Zé, com a Guima, a gente tá em live. Hora do show! Como você pode ver, eu tô mesmo no outro vídeo lá e bora, moleque, tamo junto, bora. Tamo junto. Ah, pro menino que mandou mensagem no e-mail falando GTA de PC, nós vamos jogar sim, porque tem os mapas lá que o Spags até pegou pra gente. Não tô conseguindo me mexer! É pra entrar subir por aqui, não é? Pera. Uhum. Vai. O Spikes pegou alguns mapas. Deixa eu subir. Da hora. Que é que a gente tá roubando ali, por feno. Mas eu fui pelo feno, não deu. Pera aí, agora tá com a arma liberada. Já tento com o bike ali. Pera aí. O cara de beleza. Bike. Beleza. Nossa, para de empurrar! O cara de bike empurrando. Vai, deixa eu gravar aqui. Caraca! Ai! Pelo amor de Deus, velho, tem que ver aqui. Aí, foi. Olha o cara lagado, véi. Boa, subiu. Já era. Já era, vai. Ai. Oh, fiquei mal pra trás. Cacete. Boa. Aí, Elijo. Elijo ficou sozinho ali. Não, a Guima também tá aqui agora. Acho que quem tá atirando, velho. Sai, Guima. Tá atirando o Gabriel, que tá indo de bike. Ai. Não, eu caí ali. O Augusto pode jogar de bike, que ele mata, né, véi. O Augusto tem ódio da bike. Tá todo mundo indo de a pé, cara. Passa um cara de bike, ele é o quê? É diferentão? Ele nasceu o quê? No berço de ouro? Negócio de igualdade, tá ligado? Humildade e igualdade. Ai, vou morrer. Morri com os ovos no ferro, velho. Que dor doída. Que da hora, mano! Vai. Ficou muito da hora! Eita, o bagulho é de lado, moleque. Ai, mira automática, não me lasque. Passar sem mirar, vai. Rolei pro lado. Boa. Hardcore. Caraca! Que coisa linda eu fiz aqui! Não! Elijo, tu vai ver que da hora, mano! Eu fui junto com o Augusto, sei lá, parece que ele veio empurrado. Ah, parece nada, tu caiu sozinho. Não foi nada. Eita, mano, os caras aqui na frente tão indo reto, velho. Ai. Pulo vai, de vai. Boa! Renegado morreu. Eita! Quem primeiro? Caiu no pedaço de bosta. Gabriel, tá indo embora. Nem comenta, Gabriel. Gabriel, ele tá indo de bike, provavelmente. Corrida do mudinho. Tá não. Renegado também, ó. Foi até ali de bike, Gabriel todo concentrado pra ganhar, safadão. Tomei 4 N5 mortos por uma pessoa do meu papel. Você acha que ele não vai ficar concentrado ali? Outro mapa aqui, galera. A Guim pegou e matou ele. Eles eram do mesmo time. Não! O burro! Para de pular! Vai. Você falou de bike, mas você subiu... Mano, meu canhão tá pulando sozinho! Que isso, El? Ué, os caras tá indo de bike? Vai! Ih, pô. Pode. Beleza, melhor ir mirando, antes que o retardado aqui pula de novo. Ele tá indo muito no impulso. Bora, Elijo. Aê, boa, passei. Bora. Ih, que isso? Cai lá embaixo. Que bosta. Aí, bora, Zé. Vai, pegamos um checkpoint, pelo menos. Eita, travou vai, pra nossa, mim, porque você quer cair. Frente, velho. Deu uma travadinha. Não, renegado. Vai, pega o renegado. Bora. Eu vi que o parkour é grandão. Augusto, vai pegar um carro e descer. Vai dar uma reta. Bora. Tente quebrar que o vidro e todo mundo passar a gente. Bora, Elijo, pula aqui o muro pra esquerda. Pra cá. Aqui, ó. Bora. Pulei aqui o muro já. Não, aqui foi vai, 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 corre! Bora. Ali, estou tá ali em cima. Tá todo mundo aqui, ó. Estou ali. Vai. Vamos. Não. Retardado. Pô, Elijo! Ah! Não! Tá aqui nas balas, tá tonta aqui. Subi. Vai! Aí, subi. Tem como passar pela janela do busão. Aí, melhor. Bora. Tá todo mundo aqui na frente. Agora, passei também. Logo atrás, nossa, logo atrás. Mano. Pra cá. Tá em que posição, Guima? Tô em sétimo. Bora. Bora, Zéu. Caraca, e o Zéu tamo juntinho, tem quarto. Tá disputado, Elijo. Não, mas eu quero focar ela na frente. Mas, vamos pegar os caras lá na frente, né? Bora. Vou até tirar a arma da mão. Vamos. Nossa, eu juro que eu subi por aqui, velho. Ô, da hora esse parque. Pelo meio do mato. Aham, da hora. Sim, ficou muito louco. Nossa, Zéu. Quem é os três que estão lá na frente? O Gabriel, o Renegado e quem? Quem? O Augusto. Ah, eu falei pra você pegar o carro. Eu? Peguei um carro. Caca. Até o tempo ligar o carro, eu me fudi. O cara demorou pra caralho pra ligar o carro. Não adianta pegar carro, mano. Eles estão ali, Elijo. Ah, que bosta. Mano, fiz mesmo. É pra onde aqui, meu Deus? Sobe aí. Não deu pra subir.
Ah, bosta. Peraí. Caraca, tem que ir pelo muro, você não pode. Ah, perdi mó tempo do cacete pegando o carro, fui mó burro. Vai. Vai. Ó, alcancei um aqui. Nossa, o cara deixou a bike no meio. Vai, pega. Tá todo mundo aqui, Village. Vai, restaura. Rápido. Corre. Caraca, véi. Mó hard. Ai. Tem que pular dentro de fusão, mano. Vai. Hard intenso. Subi aqui. Subi aqui. Depois das plantinhas que é hard. Vai, Gabriel. Ai, eu fui atropelado. Eita. Vai, Gabriel. Todo mundo errou. Não, Gabriel. Ai, ele mira automático, maldita. Ai, caraca. Aí, entrei. Caraca. Ai, caraca. Vou lá. Deu certo. Aí, entrei de novo. Não, não, não! Lazarento tropeçou! Ai. Que da hora! Vai! Mano, eu achei muito bom. Não! No buraco! Se segura! Já filmou intenso, velho. Cacete! Ele eu fiquei no buraco entre o feno e o bagulho. Não, ele caiu no buraco entre as plantas, eu acho. Não, entre as plantas não. No feno, no fano e o bagulho. Ali eu rolei. Peraí, vou bem de boa aqui. Bem de boa. Saltou. Aí. Nossa, onde ele foi? Ah, peguei o checkpoint. Mano, o checkpoint é muito longe. Morre não. Aê. Nossa, bateu a cabeça e não morreu. Aí. Vitor Zax errou, também. Velho. Tal comigo errou, mano. Passei. Ai, que pra onde eu desço aqui? Eu vou morrer na queda. Caralho, isso aqui é muito. Mas que isso? Eu tô batendo a cabeça. Acho que o capacete tá me ajudando. Eu troquei de capacete, antes eu tava com o azulzinho. Sempre que eu bati a cabeça eu ficava morrendo. Pô, vai mirando tudo ali. Te presta muita atenção. Tem os buracos. Não tenta roubar na hora que chegar perto do banco. Vai. Calma. Tô fazendo muito barulho? Calma. Eu não. Pulou. Foi, passei. Ai. Pera aí. Vamos com calma, vamos com calma, que se eu cair agora eu vou ficar muito... Passou? Ficou da hora, mano, esse parkour. Vai. Ficou gigante também. Ficou legal. Bem louco. Empolgante. Pera aí, ó. Espacinho aqui pra cair do lado, ó. Ai, vou pular. Ai. Não. Calma. Boa. Ah, não, tem pular. Caraca, mano. Pulei. Ah, filha da mãe. Peguei. Ah. Aleluia. Não. Peguei, velho. Nossa, que sofrimento. Cheguei suado. Em esse aqui, aquele papo passou as canelas mesmo. Suar tudo. Meu Deus. Suar o corpo inteiro, mano. Caraca, Zial. Sofrência demais. Da hora, né? Caraca. Ah, eu achei de boa, né? Não teve nada de sofrência, não. Foi sim, velho. Foi uma sofrência. Nada de sofrência. Ô, desumilde. Se alguns passam tudo na fuga, pera aí, fácil, né? Dá pra subir no telhado aqui já, mano? Vai ter que pular pra cá. Caraca, ó, dá pra subir no telhado direto, velho. Boa. Peraí, pra onde é? Caraca, esse parkour ficou bom, hein? Mó da hora. É, ficou? Ela. Eu acho da hora parkour assim. Tem que ver o que tem que fazer. Tem que se ferrar. Mano, parei de jogar. Tá, vai demais. Quem mais um NC, Gabriel? Vai ser mais um, desisto. Vai tomar medo. Mano, quando vocês chegarem ali, ó. Quando vocês chegarem ali na escada no final. Ah. Não tenta subir um negocinho do lado. Sim, não. Eu já fiz direto. É, o Elijah não precisa nem falar. Eu já vi ali, eu vou subir por aqui. Nossa. Meu instinto de parkour olhou pra aquilo ali e eu fui tentar fazer, só que era muito fino. Eu fiz, e aí? Vai, parabéns, cara. Vai. Rolou pra cá. Nossa, bonito. Deixa eu ver se eu acho um caminhão aqui na rua. Caminhão? Caminhão? Pra que um caminhão? Ah, eu errei. Mano, eu tava do lado de quando eu errei, velho. O cara vai botar um caminhão ali. Vai, botar nossa, um ali. Caminhão pra roubar. Que ladrão safado. Eu cheguei. Nossa, quase buguei na árvore. Tem um tronco aqui pra sua alegria, Gus. Ah, odeio o tronco. Qual é o problema com os troncos, Augusto? Né? Ele não gosta. Parece samba, velho. Parece uma gazela no tronco. Você não gosta de samba, não? Caraca, mano. 37 checkpoint ainda. Olha tronco, isso. Não. Dá que é pra ir de bike? Meu cara fez um walk pra frente ali no tronco. Tô correndo. Boa. Que nem uma doidada aqui. Também. Eu acho que tem mais parkour. Não, foi de boa. Tem, boa, tem zero parkour. Tronco, velho. Viu quantos checkpoints faltam aí, Zé, por favor? Que eu...
Mano, a gente tá... praticamente acabamos de passar da metade da corrida. Meu Deus do céu, parkour gigante. Ah, esse tronco aqui é fácil. Não vou pegar a bicicleta, que eu nunca levo um RPG do Augusto no pé. Né? Você pega a bicicleta e nada, só sobe um barulho. Se aproximando. Que isso? Pô! Mano, pega aí, RPG bom, mesmo. Começa a falar. Por causa da bicicleta. Olha aí, Augusto, oh, safado. Isso. Nem peguei a bicicleta. Olha lá, eu vi, mano. Fiado. Vai um teleguiado na sua cara, Lígia. Bicho, tem um RPG dele até certo, cara, tá ligado? Não precisa estar de carro pra seguir. Né? Caralho, cara, parkour grande demais, véi. Já tô até cansado de apertar, os, de apertar aqui. Apertar o X, exercício, né? Exercício, exercício pro braço direito. Os dedos. Ô, oh, Lígia, você veio muito rápido perto de mim. Tá de bike, né? Não. Eu falei, sei. Não, não queria. Juro mesmo, pode dar o vídeo. Caramba, tá dando frio aqui agora, mano. Aqui, escada aqui. Nossa. Aqui todo, pra onde eu vou? Pra onde eu vou? NPC, filho da mãe, velho. Será que estão em Alagoinha? Atropela não. Lazarento. Vai, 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 vai. Malandramente. Ó, o Elige vai descer ali agora. Inocente. Pulei. Ai, cuidar com os carros pra não ser atropelado agora, pera. É, eu fui atropelado ali. Eu não olhei pros lados, né, na hora não. De atravessar. Pô, Zé, você não, você não fez ProErd, não? ProErd é de drogas, né? Não, mas o meu cara do lado ProErd falou pra olhar pros lados lá. Você acha que eu vou lembrar disso? Eu só lembrar um pouquinho de droga. Não, mano, dá pra fazer uma loja aqui de bicicleta, tanto que tem aqui parada, mano. Uma da hora, né? Fazer um caraca, não passaram dessa parte ainda. Ih, pra onde que é? Né? Nossa, que da hora! Onde ele que fez é, Zéu? Um tobogã, velho, bem aqui onde fiz aqui. Meu primeiro tobogã, que coisa linda! Você não lembra do meu mapa, não? Lembro. Ah, mano, por que tu não pulou, filha de uma rapariga? Que da pera hora, aí, velho, tobogã. Pera aí, daqui de cima eu consigo pegar? Peguei. Cheguei. Eita, o tobogã aqui, cuzão. Da hora. Tu viu? Sim. Muito louco. Vai, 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 vai. No pulim do Romano. Ai, vai mais um. No pulim do Romano. Tô gravando, sai daqui. É assim que se fala que eu estiver gravando, galera. Nossa, mas você tá gravando às 5 horas. Sim. Só. 5 horas direto, sem pausa, né, Lígia? Pra onde aqui? Como assim? Como assim, tá, pra onde aqui? Pô, o checkpoint é no telhado. Eu fiquei... Eu até não desci pra piscina. Você desceu pra ali, piscina? Ali, porra, velho. Tem que subir. Ô. Oh. O Zial roubou. Olha lá, velho. Tipo, eu não roubei nada. Oxi. Porra, Zial. Vai descer pra piscina. Ih, esse cara aqui achou o parkour do Zial, hein? Esse cara aqui copiou o parkour do Zial, hein? É, ó. Não, ele fez inspirado. Copiou, isso que ele fez copiou, o caminho, cara. Eu vou quebrar aqui as grades pra vocês passarem, ó. Ai. Nossa, ainda bem que eu vi alguns caindo, eu falei, vou mirar. Eu falei, cuidado ali, cuidado ali. Mano, eu destruí as gradinhas tudo aqui. Ai, mais um NC pra conta aí, gente. Uou. Ô, oh, Gabriel. Aqui tem umas caixas. Essas caixas aqui dá pra destruir. Se eu destruir elas, vocês vão conseguir passar? Não chega. Pergunta, né? Ué, tem dois tobogãs? Vou fazer um teste. É isso mesmo? Tem dois? Não, ué, que porra é essa? Fiquei bugado aqui, não entendi. É o mesmo. Como assim? Não entendi. Ou será que vai ter alguma coisa nessa lista que eu não vou perder ou tomar NC? Mano, foi mal. O quê? Aqui, eu acho que deu merda aqui. Por quê? Ah, não, Zé. Escreve esse parkour gigante que se chegar aí e não tiver final, eu vou ficar tudo puto. O caminho realmente era destrutível. Você corrompeu o caminho, Zé. Sim. Ou se, ah, não, não posso fazer isso, não. Deixa eu dar um saldo aqui pra tentar fazer com você. Bora. Esse bate em mim, não. Não, bate não, de até tirar. Deixa eu ver, o que que era? Caramba! Tá ligado aquelas caixinhas de papelão? Uhum. Em alguns mapas elas são indestrutíveis. Aí eu falei, ah, vou testar, né? Caralho, destruiu tudo! Eu só dei um tiro de RPG. Como sobe ali? A caixa quebrou, não tem mais como subir. Você tá me zoando, né? Caraca, tem sim, tem como subir por aqui.
Não dá pra subir nesse container. Vou tem como de bike, aqui, eu acho. Meu carro. Traz a moto. Pô, pega uma moto, faz de moto. Dá pra entrar aqui com o carro? Só queria mas chegar é aí onde vocês estão. Eu achei uma moto aqui, só que é moto de roqueiro. Moto de roqueiro? De roqueiro? Como assim? Qual caminho que o criador fez? É, porque é bem de roqueiro, se liga ali. Para aí, olha. Tem até desenho de fogo. Sim. Vai. Ó. Caramba, ah, véi! Mano. Caralho, Zéu! Dá essa bike aí. Mano! Pega! Olha lá, velho, a caixa se mexe. Aí, eu subi, subi. Caraca, o Augusto subiu mesmo. Com a porém, moto? Subi aqui agora. Aí. Como você subiu com a moto? Ah! Oh, mas peraí, eu vou pegar uma bate. Vou colocar mas aí mas agora? Bate. Não, não tem como subir mais. Tem que colocar outra bate aí em cima, né, Lili? Sim, tem que colocar outra moto aqui. Meu Deus, galera. Vou dar o um corte quando a gente tiver com outra moto aqui, eu volto. Checkpoint ali em cima, deixa eu resetar. É. Pega aí. Deixa eu ver. Nossa! Pera, que checkpoint você tá ali? Vai, vai! Tem como sim. O checkpoint é aqui onde eu tô? Uhum. Ah, então dá. Dá pra fazer de moto, Augusto. É só rampar. Se tivesse uma caixa ali, daria pra rampar melhor ainda. Você quer colocar uma bike no meio pra você rampar? Peguei! Pô, galera! Aí, mano! Chega aí, Augusto! Deixa a moto. Ô, ele ali. Largou a moto, ó. Não, tem que ficar de olho na moto, senão ela vai sumir. Show. Ela sumiu, Elis, o cacete. Não, bota fé não. Mas eu tava aqui. Eu falei pra você largar mas a moto. Mas ela tava aqui, véi. Mas ela tava ali. Mano, eu falei pra você largar a moto. Ela tava ali. Eu mostro a velhinha, Zé. Caramba, velho. Caraca, Elis. 25 minutos, a gente tá passar pô, aqui, velho. Nossa. Aê, é a mesma moto. Pega a velocidade e rampa nessa caixa aqui, ó. Foi nessa aqui que o Lidio rampou. Foi nessa aqui que eu tava de frente, não era? Eita, o moleque pegou de bike, foi isso mesmo? Tem que vir lá de trás, Augusto. Pra ele pegou? Ele pegou de bike! Pegou de bike, véi! Otário! Essa bike empina, ó. Por quê? Empina, porém, ele não... Caraca, ô! Oh. Vacilando aí, peguei, velho. Peguei. Aê, bora. Pô! É só ir de bike então, Gabriel. Ah, tô chegando. Aí, galera, então passou em Augusto e ao eu e Augusto também tivemos que fazer aqui de moto, mas o Victor ele pegou e conseguiu de bike ali, mano. O bicho foi hard. Gabriel vai fazer de bike também. Vai, viu, eu não consigo subir não, velho. Porra. Mano, vai, próximo mapa. Sandy King, vai, Challengers, vai. Sandy King no céu. Pô, nem terminou esse vídeo, já tá falando do próximo. O cara pensar assim, pô, já tô esperando esse próximo vídeo já. Quando você passar esse vídeo, né, galera? Caraca, não pode não, parar. Augusto, você tá derrubando os canos em mim. Eita, o Augusto matou o moleque. Ele tava atirando, ele tava atirando, ele veio correndo. Só taca a latinha. Pera. Ó, o Lígio. Taca a latinha, lá na frente, que derruba. Tem que acertar, né? Não! Eu bati no Lígio com a latinha. Para de mirar no Elígio, sua anta! Não usa granada não, pô! Não vai! Aí derrubou! Nossa, para, meu! Bora! Vai, só termina lá! Bora, moleque! Bora, moleque! Era você que tá me segurando! Galera, ficou muito insano esse parkour, então já vai deixar o like aí, valeu cara, mesmo! Ficou muito grande esse mapa, então... Ficou da hora, mano. A gente sofreu ainda ali no final, mas deixou mais da hora aí do desafio de ter que pular ali e rampar. Mas tem o canal do Zé, o canal do Augusto, o canal do Gabriel também vai estar na descrição, se já tiver criado o canal dele. Então, beleza, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like pra gente, me ajuda. Então, tamo junto, galera. Um beijo, valeu, falou, até mais e fui!